Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Eu acho que vocês devem estar estranhando um pouco aqui, né? Porque sou eu que estou abrindo o programa, mas recebi a missão do Léo e tomara que eu atenda a expectativa aqui de tocar o nosso programa. Sua história inspira. Esse programa é, como a gente sempre fala aqui, vem trazer histórias inspiradoras, histórias de pessoas normais, comuns, organizações, empresas. Que ajudam no social de várias formas, que é justamente para trazer para vocês exemplos de como você, e sim, você pode, pode ajudar no social, pode ajudar a sua organização, uma organização vizinha aí, enfim. E hoje estamos aqui com dois convidados, né? a Ivone, do Instituto Pipoquinha. Boa tarde, Ivone. Seja bem-vinda. Muito obrigada pelo convite, mais uma vez, estar aqui é um prazer. A segunda vez que você está aqui com a gente, Isso. né? Já já está virando cliente VIP, ó. <laughs> e aqui também o Cal, Cal da, da do, do grupo Kamikaze, Kamikaze né, de motociclismo. Seja muito bem-vindo, Cal. É fique à vontade. Sua primeira é. vez aqui, né? É a primeira vez no podcast também, também. né? Você vai ver. <laughs> fique, fique tranquilo, fique à vontade. Está vontade. de casa é o bate-papo aqui. <laughs> tá a gente certo. vai querer conhecer vocês, como funciona o grupo, é, enfim. Mas, Ivone, vamos lá, vamos recapitular um pouco, que eu sei que você já falou um pouquinho do pipoquinho aqui pra gente uhum. uma, uma anteriormente, né? Mas conta um pouquinho mais sobre o Pipoquinha tá? Vou lá, primeiramente, no fundo do, da infância de vocês, né? E ao circo, ao cinema, sempre a gente tem aquela velha lembrança, né, do aconchego, do carinho, e sempre lembramos de estar pipoca junto, né? Desses momentos felizes então tão do significado da palavra Instituto Pipoquinha, diferencial também é acolher essas famílias. O Instituto agora é um centro de apoio às famílias, né, atualmente. E também hoje a gente trabalha com quatro é, fontes, né? É alimentando essa ideia Saúde para todos e também o ponto a ponto social, que é das famosas florzinhas do Instituto Pipoquinha, que a maioria das pessoas conhece, né? São senhoras que a gente dá oportunidade de estar tá dando uma segunda chance de vida. A gente trabalha na arte e terapia, onde elas aprendem a fazer lindas bolsas né? aí, de fio de malha. Olha aí, gente. Coisa né? bonita, hein? E nós agora, além delas se profissionalizar, se qualificar, e trabalhar à mente, né? Trabalhando com rodas terapêuticas e o próprio curso já é uma terapia. E um dos das atividades do Instituto é essa. E agora nós estamos montando a cooperativa das florzinhas, dando oportunidade de geração de renda também para elas, que é importante, né? Muito, muito, muito bacana, viu? Ó, ó, Poliana, já. Vamos pegar a dica aqui, tá? Daqui a pouco a gente conversa em casa. <laughs> E, calma, fala pra gente aqui, quanto um pouquinho mais do, do, do Motoclube. Como, quando foi fundado? É, Kamikaze tem uma fundação de um estatuto em 1990, né? Agora em outubro, dia 12 de outubro, a gente está comemorando o 34º aniversário dos Kamikazes, né? E é uma história de muitos anos. Vou começar a contar aqui mesmo, né? Viagens, nossos fundadores viajavam o Brasil todo, né? Espalhando essa cultura motociclística de Brasil, do Brasil, ou de Brasília pelo Brasil. E a gente é conhecido não só aqui no DF, como no Brasil todo. Uhum. Entendeu? E andar de moto, liberdade, vento divino, é sempre muito bom. Legal. E, e são quantos associados hoje? Hoje a gente está numa faixa de uns 130 motociclistas dentro dos kamikazes. Uhum. Né? A gente tem nossa diretoria, eu faço parte da diretoria, e mais ou menos isso, 130 motociclistas. Né? Bacana, bacana. E, né, bom enfim, nessas, nessa caminhada da vida aí, quando que vocês conheceram o Instituto Pipoquinha? 2016. Tem aproximadamente... 2016, isso mesmo. Foi quando o marido da Ivone, ele é um dos nossos membros, né, ele é. entrou pro uhum. Kamikaze... Qual que e... é o nome do marido? Obelix. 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 No Kamikaze é Obelix, né? Cada uhum. um tem o um seu apelido. Seu apelido, o <laughs> nome. Entendi. E assim, desde lá a gente acompanha o Instituto de Pipoquinha, desde a antiga sede lá no setor sul do Gama até para onde foi, mudou agora. O setor sul Isso. mesmo, né? A antiga sede. É, a gente já mudou uma, umas 10 vezes durante esses 15 anos de <laughs> Instituto, anos. né? Nós já mudamos umas 10 umas vezes aí para suprir algumas umas exigências né, das secretarias uhum. e o Kamikaze está aí junto. Estamos lá junto, todos os eventos Desde 2016. que tem, Natal Solidário, tem os aniversários do Instituto Pipoca Pequim, a gente sempre está com eles, acompanhando eles lá nessa caminhada, uhum. né? dando apoio, né, que não só a Ivone e o Obelix, como aquelas pessoas que estão lá dentro, necessitam né, uhum. interagir. Que tipo de eventos vocês fazem junto com elas ali? Que é o Natal Solidário. É, uhum. é, existe, a gente faz é, eventos eventuais no Instituto, né, e pontuais e eventuais, como as ações sociais. né? O último que a gente fez agora foi dia 18 de maio, é, completando 15 anos de Instituto. Né? A gente fez uma ação social com vários é, voluntários da área da saúde. Pessoal com, com a exposição das motos, dos ciclos. triciclos, porque as crianças gostam, até os idosos gostam, né? Daquela daquela interação ali é novidade para eles, né? Uhum. E às vezes desperta até um sonho de uma dessas pessoas se tornar um motociclismo, Sim. né? É, ou às vezes tem o pessoal da Polícia Militar, que também são motociclistas, né? Que ah, participam que do Instituto. E aí, às vezes, se torna um policial ou se torna um motociclista. Então, a ideia é inspirar essas pessoas ali, trazer novidades que eles não têm no dia a dia deles e que o Instituto possa proporcionar para eles. Poder serem beneficiados. Né? E essas ações são vários, como se fosse uma ação global mesmo, uhum. com vários atendimentos da área da saúde. É, teve na última agora os cinco ônibus odontológicos, os odontológico, cinco consultórios móveis de odontológicos, né? É, saíram pessoas lá, é, chegaram banguelos e saíram com dentes. É. Né? <laughs> Doutor Wilson lá foi lá fazer um trabalho belíssimo lá com, com a equipe dele, aquele pessoal que faz o da Amazona lá, né? Sim, sim, ele já e, esteve aqui no programa com e, a gente. Doutor Wilson, um abração para vocês aí. E é, eles que, que me abriu as portas aqui pro, pro podcast aí de vocês aí. Foi, foi realmente, foi indicação deles ali. Foi, né? foi. Uma ação como essa, quantos, quantos atendimentos vocês fazem? 400 pessoas são beneficiadas. 400 pessoas, Isso. independente de são crianças, adultos. É... Isto pequenos, uhum. enfim, né? Isso. E, mas o, o Instituto Pipoquinha ele é mais voltado para as crianças? É Não. Isso? Hoje o Instituto atualmente a gente trabalha com a, família, com a família, né? Qual que é a missão do Instituto hoje? A gente como pais, né? A gente tem a missão de, de dar uma boa educação, uma boa saúde, um bom lazer e uma boa profissão para os nossos filhos para a nossa família né Perfeito. e através de ações integradas o instituto promove isso para as famílias uhum. é, trazendo são os projetos da saúde para todos né são vários voluntários da área da saúde que atende gratuitamente o instituto Vamos pô, o pessoal da equipe da onde plaque da faculdade eles vão com os estagiários e os professores né Junto para poder atender a comunidade, é, tanto o pessoal da Iaguera, o pessoal do grau técnico. E... Aí, aí são ações mais contínuas, então. Mas tanto prazo, é, é, eu... pontuais e tanto ah. eventuais. Eles estão sempre juntos. Certo. Né, então, todos os voluntários da área da saúde estão convidados para participar lá do Instituto, porque quanto mais voluntários a gente tem, mais pessoas são beneficiadas. Então, ano passado, com as ações, a gente chegou a atender 3 mil pessoas. Nossa, no ano inteiro, um no um ano inteiro, 2023 inteiro. Né? E O Instituto é localizado no Gama, uhum. né? Além do Gama, quem ama mora no Gama, né? <laughs> é o Instituto hoje é localizado na 25 do setor oeste. Um abraço para as minhas flozinhas lá que estão me assistindo também. <laughs> é, a Jéssica que está lá vice-presidente, a Itaciene que está lá parceira lá cuidando hoje das ações das distribuições de cestas verdes que a gente está com o apoio do Banco de Alimentos, né? Uhum. Então sempre a gente está fazendo alguma diferença entre as pessoas palestrantes, né? O, o pessoal do BNI também sempre vai lá. Daqui a pouco o Flávio tá aqui também. Ele vai estar. Tá, ele é um, é um dos palestrantes lá do Instituto. Né? Tem o pessoal lá do até fugiu o nome. Tem a Teresa que teve aqui, né? Que ela uhum. é parceira lá do Instituto, que é lá do BNI também. Então assim, o Beni abraçou também o instituto. Então assim, eu acredito muito, igual estava falando, conversando com você, eu acredito muito na questão da parceria, né, para poder unificar a força, que eu gosto até de citar esse provérbio, né, que tinha uma floresta pegando fogo, e aí saiu o leão na frente correndo, saiu a manata na frente correndo e ficou no meio do caminho um beija-flor. E aí esse beija-flor sempre apagava o fogo sozinho, né? E passou uma, uma raposa e falou assim: "Sai daí, sua besta, você vai se queimar". E aí eu me atentei que eu não posso fazer esse serviço sozinha. Eu preciso de você, de você, de todos para poder unir forças e fazer uma diferença maior, como do Kamikaze, de outros motoclubes que são parceiros do instituto, né, os Insanos, os Abutres, é, o Filhos da Viúva, né? Então e outros demais, né, que são que são Old Fellows, né, que são parceiros do instituto aí e que vem somando para a gente unificar forças para ajudar essas pessoas. Não, muito bacana esse exemplo aí que você traz, mesmo porque a gente precisa de múltiplas é, disciplinas, né? múltiplas competências ali para poder seguir com, com, com uma organização como essa. Né? Uma Sim. organização que está bem estruturada, que está legalizada, ela precisa realmente ter vários skills ali, né? porque uma administração não é fácil. não. Uma administração de uma empresa não é fácil, mas a administração então, de, uma, de uma organização ali também é, é um pouco mais complexa porque você precisa de outras fontes de renda, né? Sim, sim. E até mesmo eu falo muito que o Instituto também é uma missão na minha vida, né? É, como a gente tem uma missão, eu tive um AVC isquêmico durante essa caminhada toda em 2016, e eu não fiquei com sequelas, graças a Deus, né? Eu tô aqui para contar essa história, esse depoimento, né? E, e fazer uma diferença, né? E como as nossas vidas têm muitas pedras, eu superei essa e segui mais forte para poder seguir com esse projeto, com essa missão que Deus me deu. Muito bom, bacana, né? Realmente, são os, os exemplos da vida aí. Qual? Você tá, tava falando para mim ali atrás ali que você também teve uma, uma situação aí complicada uns anos atrás, né? Tive, tive uns probleminhas também de saúde aí. A gente deu uma. Graças a Deus tá tudo ok, né? Uhum. Estamos aí, lutando. A... Essa nossa missão, igual ela falou, essa missão a gente tem que correr atrás mesmo. É... Como é que eu vou falar? É predestinado a isso, né? A gente sempre uhum. tem que estar tá ajudando as pessoas, a gente tem que ter empatia pelo próximo, né? Que é o principal. a principal fonte de vida da gente, ter empatia. E às vezes nem sempre também espalhar o que a gente está fazendo, e sim fazer com o coração. Uhum. Que é o que a gente faz lá no. mais para Instituto Pipoquinho. Eu acho que a gente que está lá nos comboios, que está levando as motos, está levando os triciclos, para ver essas crianças, é mais é, assim a alegria de ver aquelas crianças, até mesmo os idosos como você Sim. falou sentando na moto tirando uma foto si e isso já deixa a gente já bem o coração uhum. fica suave, entende né? até porque a gente leva uma vida muito corrida e a gente acaba digamos vamos desestressar um pouquinho uhum. Então isso é suave para gente. entende a gente vê o sorriso no olho das pessoas, que é o sorriso mais sincero que tem. Uhum. é gratificante. Entendeu? E a gente encontra isso não só no Instituto Pipoquinha. A gente também faz é, algumas caridades para fora. A gente tem uma. Como é que eu vou dizer? Um convento em Perinópolis que a gente ajuda também. Já ah, tem é? um tempo também. Uhum. Então, assim, a gente vê essa satisfação e essa alegria no, no olho. Né? Uhum. É que o sorriso é fácil. Agora, quando o sorriso vem dos olhos, é porque ele tá vindo da alma. É verdade. Isso gratifica mais a gente. A gente fica mais, sei lá. É Pô. até difícil de falar assim, porque é complicado. <laughs> Todos os lados ganham, né? Todos os lados, Todos os lados ganham, ganham né? isso. Você vê a pessoa que recebe, né? E a pessoa que doa, o coração sempre está naquele equilíbrio. <laughs> sabe é que é o coração mais quentinho, né? é, isso, essa é que mais quentinho. Isso, sabe que o coração mais quentinho. Você também comentou que fazem outras ações, não só com o pipoquinho. Sim. Temos várias ações que a gente faz durante um ano. Né? Uh -huh. É, doação de alimentos mas assim, a gente junta o grupo né, faz aquelas a, a, faz as arrecadações e leva não é assim um local específico, entendeu se a pessoa tá prestando, a gente chega, a gente entra junta a diretoria, junto o pessoal, junto os membros algum membro tá passando por uma dificuldade alguma alguma instituição tá passando por uma dificuldade chega, conversa, a gente passa pelo clube uhum. e... Toma o caminho. De, Deliberam, fazem uma, faz uma, uma faz estratégia ali e faz a ação e executa a ação. Que é até meio complicado você fazer tudo que você quer abraçar. Se é, eu for é... fazer tudo que eu quero abraçar. Não tem como, e, tem que ter prioridade. Uns... Vocês têm é. que agir como, como organização, né? Isso. E o Obelix, né, que é a esposa da Ivone, a tá com a gente desde 2016. E né, desde 2016 a gente está nessa toada. Toda vez que tem evento lá no Instituto Boquinha, a gente desce para lá, né? Eu já fui várias vezes. Às vezes eu não vou até porque eu tô em outro evento, tô fazendo uhum. outra coisa. <laughs> mas aí a gente delibera pra quem vai, uhum. entendeu? E é isso. Divide o grupo. Divide o grupo. Divide o grupo. É. Às vezes a gente tem três, quatro eventos. A gente tem que dividir um monte de gente para. <laughs> ainda bem que o grupo é grande. É, ainda né? bem que é. o grupo é grande. É. O grupo é grande. É ali, é. A gente e aí... consegue se dividir, né? Isso. isso e tem o um Natal Solidário que já é uma tradição dentro do Instituto há 15 anos. Vai fazer 15 anos agora, né? É é uma ação que já uma dependente de todos os problemas que acontecem no decorrer do ano é um propósito meu assim que, que eu tenho que fazer um ano ele veio de carroça mas ele veio e o remais os demais a gente tem uma parceria com o um corpo de bombeiro Sim. né e aí, todos os anos eles participam. Aí traz o Papai Noel no carro de bombeiro, aí uhum. vem um comboio de motos atrás, atrás né? Motos e triciclos. É, motos e triciclos, vem o um pessoal do Kamikaze, do Filho Tem. da Viúva, os Insanos, vem outros motoclubes também. Tem o nosso sargento, que ele é... Barbudão brancão, ele o faz o Papai, Papai, Noel. Papai Noel. Papai Noel de verdade. Né? Isso, ele, te, ele fez, um abraço né? Gente. E outra, é engraçado de citar esse caso, porque ele disse que tinha muitos anos que ele não tinha mais vontade de ser o Papai Noel, né? Uhum. E eu Sim. conversei com ele, mostrei o projeto, expliquei como que funcionava, né? E ele, depois de muitos anos, eu fui a primeira pessoa que convenceu ele a ser Papai Noel de novo. E ele agora continua aí todos os anos aí. É, fazendo o papel de Papai Noel. E uhum. é muito gratificante, né? Porque, assim, igual o Cal falou, né? É, é o, o sorriso com os olhos, né? E esse, esse Natal é o um Natal sem fome. Porque uhum. a fome não espera, né? Isso. E, e além da ação social, com vários atendimentos que acontece dentro do Instituto, com os voluntários da área da saúde, as faculdades, a OBS, é, tem a chegada do Papai Noel no, no carro de bombeiro, né? Com o um comboio de motos atrás. E a gente traz. É, alimentos, as cestas básicas uhum. É distribuídas, os brinquedos É distribuídos e os presentes Para as florzinhas, porque elas reclamavam Que o Papai Noel só trazia os presentes para as crianças criança. <laughs> E eu tive que me Revolar e correr e, o ano... e assim, eu acredito muito na, que... na questão da parceria com o Tornum frisar muito isso, porque o ano passado a gente conseguiu mais parceiros que ajudou, aí foi inédito, a gente conseguiu fazer dois Natal Solidário, a gente conseguiu um Natal de mil de 400 para mil pessoas atendidas, Olha. mil que né, e que 600 nossa. brinquedos que foi distribuído e o Sem Presente para as Flozinhas, né? Então, assim, foi bem gratificante a transparência do trabalho que a gente faz. Os parceiros que vêm todo ano têm um parceiro diferente, né? Espero que esse ano, né, já venham me, me auto convidando aqui para estar tá presente com os parceiros que vão participar da ação, né? Para estar tá aqui no podcast, para poder a gente tá estar divulgando. Vamos, vamos, vamos marcar aí, já vamos deixar previsto isso aí, pré-agendado, já... né? É, é quem agora... Sabe? Quem sabe daqui a uns anos, quando ficar branquinho, posso ser o Papai Noel é, também. Tá mas eu acho que pode pintar, é. não tem problema. <laughs> A gente pode pintar. Tudo dá assim. Você viu que é, ó, é, é criativo. É, ó, é, cuidado com o que tu promete. Aí, é, não tem problema, não. Eu gosto. <laughs> o bom é que eu gosto. Né, então, e é bem fechou. legal porque Assim, é gratificante, né? Ver o sorriso da criança. Até mesmo quando o pessoal do motoclube vai, e, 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 a, a, aquele entusiasmo Já pensou um de bombeiro chegando assim. ali, o carro uhum. de bombeiro chegando. E aí vem um comboio de motos atrás e o pessoal tudo fica assim vibrado, né? Ficou bem legal. Que quase não chama atenção, né? Não, <laughs> <Quase> não, <laughs> não chama atenção. Né? Não. Né? não, e a gente sai do corpo de, do 14o corpo de bombeiro lá do Gama e vai até o Instituto na, no, no comboio ali, né? Então sim, é bem sim. legal. A polícia vai parando o trânsito, vai fechando. Os é... batedores da PM, né? Sim, Vão sim, eles ele sempre participa, né? e é bem legal que aí a gente traz o pessoal do corpo de bombeiro da polícia militar todo mundo que vai participar da ação a gente marca um dia começa em novembro logo para a uhum. gente poder estar tá... tá organizando tudo né? dar tempo de todo mundo participar muito bom. E para esse ano, qual que é a expectativa de vocês? Você falou alguns números aí do ano passado, né? E então, para esse ano. Esse ano a gente quer superar para 1.500, pelo menos, oh, né? 50% a mais <laughs> de 50 pessoas. É. Aí tá certo, né? Se, a ideia se é, é progredir, pra, né? Se é para sonhar, né? É. Se é para sonhar pequeno, prefiro nem dormir. Já começa é, por aí. Projetos né? a gente tem demais lá no Instituto, né? Existe até um projeto que o mundo que a gente está vivendo, a questão hoje da... Dessa queimada da, uhum. da floresta nacional que teve, né? A gente está com um projeto bem interessante no Instituto que se chama Biovida. Já tem uns dois anos que eu estou fixando muito na questão da saúde mental, que acho que é a doença do século, né? E a questão do meio ambiente também. E o projeto Biovida é, tem essas duas vertentes: tanto trabalhar a questão da saúde, sete fatores, trabalhando sete fatores da saúde mental em um projeto só, uhum. né? de um modos diferentes. A gente vai estar trabalhando com sete é, os especialistas da, da saúde mental e aí vai passando para as oficinas de arteterapia que é das bolsas, né? E dos cachecóis, enfim, sandálias e outros. E também tem a parte da ortoterapia, que é o plantar, o semear e o hum. colher. Porque diz que em estudos britânicos falam que mexer com a terra, a gente tira a sensação de solidão, de, de é, aumenta a questão do bem-estar. Né, isso ajuda. E a gente trabalha tudo em questão da, do mexer no caso é, gás carbônico, né, com a, com a horta, com a compostagem, né, é, são todas plantadas em hortas suspensas ou em pneus, que, né, que a gente está utilizando, garrafas pets, então tudo trabalhando na questão da saúde mental junto com o meio ambiente. O meio ambiente. E a ideia é que a gente, fé em Deus, consiga um patrocinador aí para a gente executar da forma certa que o projeto tá, é, tem que ser executado. Uhum. Ele está andando com o que temos. Entendi. Né? Então a gente está sempre fazendo um trabalho bem bacana. E quem quiser mais conhecer um pouquinho mais do Instituto é só seguir o nosso Instagram lá: Instituto_Pipoquinha. Muito bom, muito bom. Ah. Depois procurem lá, a gente vai ver. Mas eu só não entendi uma coisa. O esse projeto vocês já começaram? Ele já estão fazendo alguns embriões e procurando então, patrocínio? Nós, nós é, começamos ele o ano passado uhum. porque eu eu participei do selo social. Não sei se você sabe qual que é. São várias instituições que aprendem a fazer os projetos, executar e depois a gente finalizou o para receber o certificado. A gente tem um grupo que reúne várias é, várias instituições, né? E o, o Instituto Pipoquinha foi escolhido para executar esse projeto lá, já que eu tinha a ideia de colocar ele em prática. E aí foi todos o, os integrantes lá, o pessoal da Coca-Cola, o pessoal da de outras instituições, né? É, foram participar. E a gente colocou todo mundo a mão na massa, pintou, capinou, aí colo, montou a estrutura das bases da horta, da, das hortas suspensas, né? Então a gente está com um plano base Pronto, mas uhum. assim, na prática, a gente está trabalhando com os voluntários da, da psicologia, né? É, o psiquiatra, uhum. mas assim, só com voluntários. E a ideia é que a gente possa estar tá priorizando esse projeto para poder colocar, montar uma horta de produtos orgânicos, né? Tanto na parte, eu gosto de trabalhar muito as plantas medicinais, né? Que dá, eles próprios pode utilizar para um medicamento. Vamos supor, às vezes eles contam histórias ali que o poejo servia para poder é, ser... As mulheres com resguardo utilizava como remédio naquela época. Uhum. Então, a ideia é ter um anador, né? Tem várias plantas medicinais, tem o um mandacaru, que serve para diabetes, né? Entendi. Então, assim, são plantas medicinais que eles próprios possam usar como medicamento. Ou uma fruta, ou um tomate orgânico que eles possam comer, que eles depois possam... É ter uma geração de renda até também para eles, renda, né? Uma geração para eles e colocar a comida na mesa, né? É, então, a ideia entendi. do projeto, quando a gente conseguir aí, ou um parlamentar, ou um empresário, que inclusive até é bom, porque é, a gente está fazendo uma mudança dentro do projeto que, que em, em, complementa, né, para a questão do ISG. Uhum. E todas as empresas em 2025 têm que ter um embasamento em 2025 na questão do ISG, né? E aí, a gente vai estar colocando em as empresas que patrocinarem esse projeto. A gente pode estar marcando, para explicando tudo direitinho, né? E, e recebe esse certificado que a empresa é apta a do ICG. Ah, bacana. Olha, empresários fiquem atentos, hein. Isso. E Poliana depois nós vamos conversar. Ah, é. Nossa, essa mulher tá cheia de ideia aqui. A gente conversando ali atrás, ela não porque eu fiquei combinei de conversar com a Poliana sobre tal assunto, não sei o quê. Eu, eu, assim, eu, eu, tô, eu estou me esforçando, cara. Estou me esforçando para tentar representar aqui, né? Se é. não conseguir conversar com ela hoje, a gente já sabe. Vai, vai, vai ligar, vai telefonar, vai dar tudo vai, certo. Vai, vai. Um beijão para ela aí. Manda sim, manda sim. É, eu. A, a, vendo a Ivana falar aqui também, né? Sobre a questão do Papai Noel, né? O Sargento, qual que é o nome dele? É o. Como é que é o nome do Sargento? Esqueci. <laughs> Enfim, que é o Papai Noel. Você até é. se colocou também à disposição. Ele é um senhor. Pra ser, ele pra tá ser Papai de... Noel, né? Tá com 70 e poucos anos de idade. Uhum. Cabelo branco, grandão. Barbona grande. Como é que é o nome dele? Esqueci. Ele tem um perfil. Eu tô tem vendo. um perfil todinho? Tem perfil. Mesmo. É porque a gente tá tão acostumado a chamar as pessoas pelo, pelo nome de. De uhum. colete, que a gente realmente... Mas qual é o nome de colete dele? Vamos tratar o nome é o de colete. Sargento. É o Sargento. É o Sargento. Ah, então o nome de, do de colete, colete dele é Sargento. Ah, entendi, entendi. É... Não, ele foi... Olha que engraçado, ele foi... Eu convidei ele para poder participar um, um, um outro ano também, né? É... E ele... Ele teve uma crise de ansiedade. É, e ele não participou por causa da crise de ansiedade. Foi, Sim. ele ficou muito nervoso. É, eu estava falando do, do Tonhão né o Tonhão, Tonhão tava... também o, o Tonhão Antônio. ele é um PM aposentado né e ele sempre igual eu falei na, no começo né ele teve uma uma trajetória seu Sérgio Sérgio seu Sérgio. É, seu Sérgio. Seu Sérgio um abraço seu Sérgio <laughs> está gente me casa um abração <laughs> né mas assim ele foi com muita vontade mas aí teve a questão da ansiedade ele acabou não ele Não acabou sendo. No... Mas o Tonhão participou aí. O que eu, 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 eu ia te perguntar é o seguinte: teve já alguma uma situação inusitada que vocês passarem em um momento desses ali, de, de um evento, uma saia justa, alguma coisa assim? Rapaz. Porque sempre tem aquela questão assim, da né? criança vem, deixa eu ver se é o Papai Noel meuzinho puxa a barba. Deu alguma Não, saia eu justa assim? Assim, em relação ao. Ao Natal Solidário, do papai. Não acho que a gente não. nunca passou por isso, não. não. É tranquilo. As crianças, até que. Em outras situações. São comportáveis. Compor, comportáveis, né? É. Comportadas, né? <laughs> acho que não. Nenhuma saia justa em relação a isso, não. Uh -huh. isso é tranquilo. É... Embora seja um local, né? sim as pessoas são mais carentes, lá pro lado do gama, tal. Sim, as pessoas sim. são bem comportadas, são bem, bem tranquilinhas, entendeu? passamos situações. Não, mas teve no ano passado. Teve? Teve no ano Eita, passado. Óbvio, no olha, <laughs> tem que saber os bastidores. <laughs> tem que saber. Isso, eu é, não tava é, porque eu não estava não foi Deixa eu é. ver. <laughs> não, é porque teve dois. Eu conventei, Teve dois Natal solidário, né? Um foi um outro é, voluntário que participou, né? Um, um outro amigo solidário do Instituto. Então foi que a gente não foi. É o e, outro que deu problema. É, aí teve dois, né? Aí hum. nasci, no segundo Natal solidário, aí quem foi o Papai Noel? Hum. O Belix. Ah. E aí, porque ele tem umas tranças, né? E eu ainda te tentou cobrir lá, mas assim, aí ficou umas pontinhas lá, e eu, o menino falou assim: Ah, será que é o Papai Noel mesmo? <laughs> aí ele ajeitou, não, não sou, sou aí. Botou de cheque, ali, Botou quase. Em cheque, quase. quase. Porque sempre tem um, uns meninos mais arteiros, né? É, então, os assim, meninos curiosos. Os meninos curiosos. Mas acho que, pelo menos eu, ainda não presenciei. Mais... Não, não, mas Mais uma... assim. Acontece, é, é, é acontece, acontece, acontece. É porque ele, foi a primeira vez que ele foi O Pai Noel, né? Ele não queria, mas eu falei, insisti. Falei assim: olha, foi de última hora o segundo round, é né? Assim. <laughs> você vai lavar a louça hoje. Vai... É... <laughs> sempre tem um poder de persuasão. Sempre um poder valeu, de persuasão. Né? É, mandar Perfeito, um beijo né? lá pra ele, né? Que ele tá nos assistindo um abraço, aí. O Belito, que eu te entendo, a última palavra é sempre a nossa, né? Sim, tá bom, senhora. Eu vou. Eu e tô brava, indo. né? Eu vou. vou. Eu tô indo. É, mas... Eu tô indo. É, e, e não me importa que isso se repita. <laughs> Gostei dessa. É mais ou menos por aí a situação. Eu te entendo, Obelix, te entendo, mas tudo bem, né? E o que mais que vocês têm de campanha aqui para esse ano? Então, nós estamos chegando. Eu tô chegando. Vendo que você está com um caderninho aqui gigante, aqui, é um poço, cheio de anotação. Sei, Vamos coisa. explorar ele é um pouco mais, aproveita. É, bom, a gente está na campanha do Dia das Crianças agora, né? Dia uhum. 12 de outubro, o ano passado, a gente foi bem diferente, né? A gente teve uma Uma... alergista, né, doutora Ferraroni. Ela foi lá atender 50 crianças com medicamento e tudo, foi bem legal. E depois a gente fez a distribuição das crianças. Todo ano a gente quer inovar, fazer alguma coisa diferente, né? E esse ano, pensando na questão assim: a fome não espera. Então, a maioria das crianças querem um presente, claro, um brinquedo, mas elas pedem uma cesta básica, uhum. né? Porque vai estar tá alimentando a alma da família, alimentando. A criança para crescer, para estudar, né? Então, assim, muitos deles preferem ganhar uma cesta básica do que um brinquedo. Mas é, claro que a gente tenta conseguir às vezes os dois. Até né? A alimentação da criança, a primeira alimentação na escola, né? Isso. Exatamente, ideia. né? Então a ideia. A principal agora... refeição está na escola, né? Isso. Isto. E a ideia, esse projeto se chama Alimentando Essa Ideia, que ele sempre existiu no Instituto, porque quando iniciou o Instituto em 2009, a gente iniciou com uma creche, né, uhum. também, por isso tinha um monte de pipoca pulando, hoje eles estão com 15 anos, né, e chegou lá no instituto assim, quem é você? <risos> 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 né? Então tudo grande já, né, uhum. então assim, aí a gente sempre alimentou eles lá e depois supria para as famílias, e aí quando veio a pandemia... A gente transformou o Instituto em um centro de apoio às famílias, né? Uhum. E nessa época, quando o Instituto, as famílias ficaram desempregadas, tudo fechou, o que, que a gente lançou? Esse, impulsionou esse projeto alimentando essa ideia. E aí que foi? Que é, a gente conseguiu suprir as 100, criança, as 100 famílias que estavam lá dentro do Instituto escritas na creche, ela conseguiu, a gente conseguiu suprir com a doação de alimentos, com uhum. cestas beixas, doação de alimentos. Muitos falam, falaram, Ifone, foi o que sustentou as minhas famílias, né? então isso é importante o impacto disso que é gratificante, né? Entendi. E por isso hoje a gente está pedindo para os amigos, para os motociclistas, para o Kamikaze, né? Uma um, uma cesta básica ou um quilo de alimento a gente monta a cesta não tem problema, mas a gente faz uma diferença. Eu acredito assim que a gente dividir o pão, né, te ajuda muito mais. Sem dúvida. Né? Então a gente compra uma cesta, não fala mais acessível? Vem, poucos alimentos? Vem, mas vai suprir a necessidade daquela família. Uhum. Em vez de eu ajudar uma, eu ajudo duas. Uhum. Né? Então, assim, eu acredito muito nessa, nessa. nessa ideia, né? Por isso que o projeto se chama Alimentando essa Ideia. Alimentando essa ideia, legal. E, e assim, é, esses eventos, essas distribuições de cestas básicas, elas acontecem só nesses. Nessas datas comemorativas ou é ao hum. longo do ano? Ao longo do, do ano. ano. Todo Quando mês, tem. Então... Assim, não todo mês não, porque nem todo mês eu ganho uma cesta básica. Uhum. Mas se todo dia tivesse uma cesta, ba... todo mês tivesse uma cesta básica para me doar ali, eu teria quem doar. Porque tá, assim, a, a ideia do Instituto não é só aquela família ir lá no Instituto buscar é. uma cesta básica. Porque senão ela fica naquela lá. Vou nessa instituição, naquela, naquela, naquela. E não, o instituto ele tem que participar das atividades, hum, das palestras de orientações, dos cursos para esse se profissionalizar, que eu tenho que dar a vara para eles pescarem, uhum. porque nem todo mês eu tenho aquela cesta básica para doar para eles. Perfeito. Como o caso agora assistindo. das florzinhas, elas estão vendendo, a gente está vendendo as bolsas, que vamos supor, uma parte das bolsas vai para elas, né, e aí elas sustentam a sua família. Ó... Oh. Carlos Coqueiro, parabéns pelo trabalho, Ivone. É, é o OpenGuy. Obelix. Obelix. <laughs> tá mandando... Ah, tô vendo a foto dele é o aqui. <laughs> Agora já descobriu seu nome, beleza. <laughs> Carlos novamente aqui. Obrigado pela participação. Pessoal, bota aí a participação no chat. fique à vontade aí, tá? Então, a, as famílias elas participam de, de, desse processo lá dentro, né? Sim. Da formação e tudo mais, né, desse... Das enfim, palestras, né? de orientações, então, né, vamos é. supor, tem os atendimentos, vamos supor, tem nutricionista, é, eles vão estar tá sendo atendidos, e aí tem o... vamos supor, semana... essa semana, né, teve um grupo de geriatras que foi cuidar da saúde mental dos idosos, então a gente atendeu aí 50 pessoas só em um dia só, foi 50 idosos, 25 de manhã e 25 à tarde, né e teve pessoal da os alunos da da Yanguera, né? Que são três alunos que estão fazendo lá atendimento com, com cada um com quatro pacientes, né? Duas são no individual que é a saúde mental, a psicologia, né? Um com crianças, outros com adultos e outra aluna está fazendo o coletivo nesse projeto do Biovida, uhum. né? E é engraçado que eles fizeram essa semana lá uma horta feita na caixa de isopor. Usando todas, a, a, montando a compostagem ali com vários substratos, né? E tá, tá, começou a semear. Aí daqui da próxima semana já vai estar tá começando a crescer aquelas sementinhas. Ah, aí. E ele está fazendo um trabalho de rodas terapêuticas com esse outro grupo. Ah, entendi, dona Terezinha. Sou daqui, sou daqui de Minas e não perco um episódio de doses, ó. Em Minas Gerais, Bom, parabéns é, pelo legal. trabalho de todos, um abraço. Obrigado, Ana Terezinha. E o, e o Obelix falou aqui, ó, valeu meu irmão, Cal. <laughs> e <risos> parabéns a todos os kamikazes. É o pessoal aí contribuindo. Obrigado, Ana Terezinha, pelo carinho aqui pela atenção. É, as pessoas... É, o que vocês têm de, de retorno, Ivone, ali assim, assim? Eu entendo que vocês ensinam a pescar, uhum. né? Ok? Mas vai chegar um momento em que essa família, ou esse, essa pessoa, o adolescente, o jovem, a senhora, enfim, ela já está qualificada para andar com as próprias pernas. Sim. Né? É, desse pessoal que passou por ali, entendo que muitos já, já estão nessa caminhada sozinha e hum, tal, né? Sim. Vocês têm um acompanhamento deles? Vocês têm notícias? Vocês têm tenho. alguns números? Tenho, tenho, assim. É, vamos supor um, um caso aqui. Eles... E é legal assim o que, que eles fazem. Vamos supor, às vezes a gente doa muitas roupas, né? E aí eles aprendem aquela logística que, quando não serve para eles, eles doam de volta para o Instituto para a gente doar para outras pessoas, né? Ah, a dona é Dora, ela já caminha com as próprias pernas, mas ela sempre tá no Instituto, né? Uhum. Ela faz lindas bolsas, já vende, dona boneca, é, já faz as sandálias, né? Tem outras florzinhas lá que elas já, elas já andam com as próprias pernas vendendo a arte que elas aprenderam dentro do Instituto. É, mas sempre elas estão lá, porque assim, igual eu falei, um diferencial do Instituto é acolher elas, que elas se sintam em casa e se sintam vontade sozinhas de voltar. Né? mas muitos falam assim vão eu já arrumei um emprego né e hoje eu não preciso dar C, você pode doar para uma pessoa que está desempregada uhum. então eles têm essa conscientização Até mesmo reconhecimento, né? isso um reconhecimento. Pelo, pelo reconhecimento, reconhecimento né? exatamente é. e assim é, teve um caso lá que o com um dos integrantes lá do Beni, que é o que ele é contador, ele foi fazer uma palestra sobre o MEI, né? E aí um dos integrantes que vendia cheiro verde a vida toda falou assim: nossa, fiquei super interessado eu quero montar meu MEI, eu quero ser um microempreendedor, é, é, pensando na questão da aposentadoria dele, né? E tudo aí ele foi lá. É, montou o MEI dele hoje é um empreendedor graças às palestras que fez dentro do Instituto Pipoquim. Talvez Entendi. essas pessoas não tenham não tenham tanto acesso à informação. Isso. Então, quando essas informações chegam, né? Abre aquela luzinha pra pessoa, Sim, entendeu? E, Começam e, a... e chegam ainda por um canal, né? Que uhum. que, que realmente eles confiam, né? Porque Sim. é difícil você acreditar em alguma coisa assim, né? Só numa propaganda, alguma coisa de... De, de enfim né a internet hoje em dia tá te coloca é. em cada armadilha ali sim né? igual o Flávio ele vai participar do outro podcast agora aqui ele fez uma palestra né sobre o, o empreendedorismo em questão da autoestima né e aí ele falou, aí teve uma das meninas que deu altas ideias para ele, falou assim: "Amanhã mesmo eu já vou lá fazer uma parceria com o síndico para me conseguir a, a, as minhas diárias lá com eles, né? Então assim, já e motivou, né? A questão uhum. da motivação, do entusiasmo já transformam vidas. Então a ideia do instituto é transformar vidas que eles possam seguir para frente e continuar caminhando. ter essa ah, eu costumo dizer que a maior retribuição também, né, é uhum. a pessoa fazer o bem pelo outro também, né? Sim. Eu acho que Não precisa retribuir para você propriamente ou pro instituto propriamente Sim. dito, né? Pra ele Mas para pra né? outras pessoas. Eu, eu, eu né? geralmente eu costumo falar isso. Às vezes a gente ajuda, ah, eu vou te Como é que fala? Ressaciar. "Não, uhum. não precisa. Faz para outro." Isso. É pra mim já forma, tá bom já é a melhor forma então, que assim, você fazer né lembrar então, que um dia você foi um dia ajudado, eu precisei então... um dia você vai precisar Isso. você quando alguém estiver precisando você vai lá e, e faça não precisa devolver aquilo que eu te passei apenas sim. faça pelo próximo sim né? e outra também é hoje as florzinhas elas são as minhas secretárias a minha secretária viajou Dona Maria um beijo para você ela tem 85 anos, minha secretária. <laughs> Viajou de férias, até a férias dela já acabou e não chegou, né? Mas assim... ah, Férias prolongadas. É. <risos> <risos> Mas, assim, elas são muito gratas, elas fazem muito por mim. Vai lá no instituto, falou assim: vou tá precisando ali, eu vou limpar aqui. Eu quero chegar à idade delas, aí, 75. Dona Boneca, um beijo. <laughs> É, são tantas, né, que eu às vezes rola um ciúme, mas assim, eu tenho um coração enorme, cabe todas. Cabe todas, né? E aí elas sempre são muito gratas em relação a isso, né? De estar. Tá... Ajudando, tá? Falando assim, o que, que você está precisando, Ivone? Tem as estão florzinhas... sempre Estão sempre atentas é, ao que está acontecendo sim, Tem as florzinhas da oração, fazem bastante orações por mim Que também é muito importante Sim, é importante se não fosse as orações, a fé, né? É. É, o Instituto hoje não, tá, não tava aberto Eu tenho a minha fé, a Nossa Senhora né? Mas eu não prego religião no Instituto Porque existe vários, Deus é um só, né? Sobre todas as religiões E todo... cada um tem uma sua religião lá né, mas sabe todo mundo respeita a minha, né? Muito que legal, eu acho que é bem legal. bacana. Ela remove montanhas. Olha aqui, ó, João Felipe, amigo Cal, grande colecionador de Harley's, um abraço. <laughs> Depois eu te pego, viu? <laughs> eu te Oi, pego. Olha só, Ivani, hum. o Johnny, ele tá mandando um abraço para você lá de Angola. Ah, legal. E tá legal. perguntando aqui, ó, será que eu consigo aj ajudar vocês daqui? Sim, com certeza. Tá. Fala de novo ali o, o, o endereço. Nosso de vocês Instagram ali. é Instituto Underline Pipoquinha. Segue lá o nosso Instituto. Tá bom? Ó, anota aí, aí anota aí, ah, Johnny. Instituto Underline tá? Pipoquinha. Meu eu tenho WhatsApp. contato com ela aqui. E aí, ela com certeza vai usar toda a criatividade que ela tem e o poder de persuasão, que eu acho que o poder de persuasão não vai nem precisar, né? Que ela já deve ter convencido. <laughs> é, pra, pra conversar com vocês aí e entender bem certinho como vai poder contribuir com a com, com atividade aqui. É, gente, eu, eu até tava querendo ver com vocês aqui, porque hoje. Eu... O programa está tá até sendo um pouquinho mais curto, mas eu tô encerrando ele um pouquinho antes, porque eu queria fazer aqui. É, apresentar para vocês também aqui uma novidade. Uhum. Uma novidade no Sua História Espírita que nós estamos estreando com vocês. Ah, Não sei se vocês viram aqui em cima da mesa. Tem um Tsuru. É, para quem não sabe o tsuru é um, um origami né uma uhum. técnica japonesa de dobraduras é, vocês conhecem a, a lenda do tsuru não é, na cultura japonesa eles falam assim que a pessoa que faz uma dobradura né e que quando ela chega a mil tsurus quando ela faz uma dobradura de mil tsurus ela atinge um sonho ela vai realizar um sonho é, a Poliana, eu e compartilhando com o Léo, nós temos um sonho. A gente tem um sonho de um mundo melhor. A gente tem um sonho de é, levar histórias para outras pessoas, compartilhar experiências e mostrar que a gente está num mundo é, que é um ecossistema e que todo mundo depende de todo mundo. Né? E que se tiver um, alguma coisa acontece comigo, com certeza vai refletir em vocês. Né? Então, é, a filosofia aqui, a ideia é que Cada conversa como essa, cada relação como essa, é como se vocês estivessem fazendo uma dobradura. Tá? Então eu gostaria de presentear vocês. Então, obrigado. por favor, em nome da, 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 kamikazes. dos kamikazes, receba o Tsuru. Muito tá? obrigado. Ivone, por favor. Obrigada. A todos vocês que já participaram do quadro, não Ai. se preocupem que a gente vai entrar em contato com vocês para que vocês recebam até o um momento em que vocês vão falar também tá o Léo vai deixar aqui na mesa dele aqui eu já conversei com ele ele está sabendo tá vou te falar um desafio para você com, hum. com essa pecinha aqui vou convidar você é. para ir lá no Instituto ah, sim e ensinar as fozinhas a fazer o Tsuru. Tá bom, vai ser um desafio pra mim, porque não fui eu que dobrei, né? Aí, mas olha o primeiro a... desafio. Vai, o primeiro é. desafio e é assim que a gente vê. Mas o Natal Solidário já tá convidado, tá? O Natal é... 15o Natal Solidário, vocês estão com... é... intimados, né? Ó, não é nem convidados, é? É intimados... a gente fala, oh, a responsabilidade, lendo para vocês participarem, né, que eu sei que vocês têm um, uma missão também no social de ajudar o próximo, né, e fazer uma diferença. E acho que juntos nós vamos fazer um trabalho bem maior, né. Não foi por acaso que vocês apareceram na vida do Instituto, eu acredito muito, assim, no é... um propósito de Deus, né. É. E que quando as pessoas certas nos aparecem é porque Deus tem um, pra... um... um, como se diz, um propósito de vocês na vida do Instituto. É, eu, eu realmente a... eu não acredito no acaso, sabe? Eu acho que tudo tem um o propósito. O acaso ele não Isso. existe. Isso. Tudo Exatamente, tem um propósito. Tudo, é? tudo na vida tem um propósito, né? Tudo não. nosso encontro aqui, tudo está relacionado a algo que vai acontecer posteriormente. Exatamente. Isso. E outra coisa, esse Natal assim a gente faz sem um real no bolso e com a fé e a coragem eu corro atrás de todo mundo e todo mundo se abraça, todo mundo se une e a gente faz uma diferença juntos. Muito bacana, muito bacana. É, então, recebo o presente. É, Está recebido. Eu estou cheio de ideias aqui para outros eventos para a gente fazer aqui. <laughs> para ajudar o Pipoquinha também. A gente vai ter mais novidades ainda ao longo desse ano aqui. Não só o, o, o Tsuru, que a gente fez e que a gente vai presentear a todos que vierem aqui. E os que já vieram também. Já falei, não se preocupe, a gente vai entrar em contato com vocês, vocês vão receber. Né? A gente tem outras ideias também Outros projetos aqui é... E vamos contar com a ajuda de vocês A gente vai entrar em contato aí Com vocês e por falar em contato Por favor, deixa, deixa novamente o contato tá. Reforça em contato aí Isto. O WhatsApp do Instituto Pipoquinha É meia dois E o nosso Instagram é Instituto Underline Pipoquinha Segue já lá Deixa o seu direct lá também se eu não me engano, é o é MCC Kamikazes, né? Uhum. É cam, arroba Kamikazes MCC Oficial. Oficial, tá lá. Isso. Ah, é, tá ali, ó. É. Só que tá no nome do Marcelo é a mesma coisa, é, é nosso vice-presidente. Tá em casa, Talvez né? Tá em, tá casa, em casa. Tá, tá em, em casa. Fala do, do aniversário do Kamikazes. Ah, é dia 12 do próximo mês, dia das crianças, aniversário de 34 anos do Kamikaze. Uhum. Ah. Vão fazer algum evento? Geralmente Todo aniversário a gente tem um evento na nossa sede, fica no setor Peçu. Né? Mas então, é aberto ao é público? aberto ao público, né? Então todos convidados, quem quiserem ir, tá tudo convidado. É só entrar na página oficial lá no Instagram que, inclusive, já tem até o, o flyer do evento já. Para No um dia 12 vai cair no sábado, entendeu? Eu, eu, eu até já acho que tem, tem algum, alguém aqui dos Bastidores aqui que já vai estar interessado lá. É, em de rapaz, dentro. eu ouvi, tá aqui, é. É. Dicas aí, né? pegando dicas de moto, tá certo? Tá certo. <laughs> Vai lá, para todo mundo que gosta, né? É. É, participa, é, vá lá, para conhecer, vai conhecer o trabalho deles também. A gente vai conhecer outros trabalhos aí, né? Sim, sim, com certeza a gente aguarda vocês lá também. Tá ah, bom, eu vou deixar o contato da André aqui. É, hoje estou em nome da Poliana. É, então, arroba Iandé Negócios, mas já apareceu o meu nome aí. É, equipe competente é isso, né, gente? Se adapta rápido, Não, eu vi rápido, que rápido, rápido, rapidinho rápido. trocou meu nome ali, mas eu não sei se meu nome estava certo. É. Mas tá bom. Mas foi, foi. Foi, foi, foi. Na medida do possível, eles é. se forçaram ali. Então, de parabéns, a equipe tá de parabéns. Então, de parabéns. Cadê é, o rapazinho da moto? Fazer. Tá ali, tá ali escondido tá ali. Ah, tá Nos <laughs> bastidores ali. Isso. Depois vamos conversar com ele ali. Gente, okay. mais uma vez obrigado, parabéns pelo trabalho de vocês, parabéns obrigado. pelo trabalho de vocês em nome novamente da, da, dos kamikazes, receba aqui o, o, eu o nosso abraço ali, o, lá, transmito a todos eles, o lá. Convite, né? Convite. Tá bom? E lá. agradeço também hein, o convite, obrigado pela participação mais uma vez, né? De estar aqui, é um prazer sempre. E convide mais vezes aí. Né? É, a gente tem outros eventos ainda pela frente, a gente vai se conversar. Isso. Com certeza. Um abraço, conversar. Poliana, também, obrigado mais uma vez aí pelo convite. Né? Obrigado pela recepção, tá? É, mensagem pro Jones. Depois a gente conversa sobre as Harley, viu? <laughs> Eu em você. Valeu, gente. Falou, obrigado, gente, obrigado. Um grande obrigado. abraço. Obrigado. Tchau, tchau, todo mundo. Tchau. Falou. Prepare-se.